Sessão extraordinária número 2 de 23 de fevereiro de 2023. Havendo quórum legal, invocando a proteção de Deus, declaro aberta essa sessão ordinária. Convido o secretário da mesa, vereador Eider Villers Mirani, para fazer a leitura de um texto da Bíblia Sagrada. Felizes aqueles cuja vida é pura e seguem a lei do Senhor. Felizes os que guardam com esmero seus preceitos e o procuram de todo o coração, e os que não praticam o mal, mas andam em seus caminhos. Discussão e aprovação da ata número 001/2023 da sessão ordinária do dia 7 de fevereiro de 2023. Em discussão. Em votação. Os vereadores que concordam com a ata número 001/2023 permaneçam como estão. Os que discordam, levantem-se. Aprovado por unanimidade. Passaremos para a primeira fase da sessão. Convido o agente legislativo para que faça a leitura das correspondências recebidas e das proposições a serem apreciadas. Ofício número 39/2023, Gabinete da Prefeitura Municipal, assunto encaminhamento dos projetos de lei. Excelentíssimo senhor presidente, ao cumprimentá-lo, venho pelo presente encaminhar em anexo o projeto de lei de autoria do Poder Executivo Municipal para apreciação dos nobres vereadores municipais na sessão ordinária agendada para o dia 23 de fevereiro de 2023, cuja ementa segue abaixo. Projeto de lei número 11/2023 abre créditos suplementares no orçamento do município e indica recursos e dá outras providências. Contando com a costumeira atenção de Vossa Excelência e seus pares na apreciação dos projetos de interesse da Sociedade Nova Boa Vistense, renovando nesse momento nosso apreço, estima e consideração. Atenciosamente, Daniel Talheimer, Prefeito Municipal. Ofício número 40/2023, assunto encaminhamento dos projetos de lei. Excelentíssimo senhor presidente, ao cumprimentá-lo, venho pelo presente encaminhar em anexo o projeto de lei de autoria do Poder Executivo Municipal para apreciação dos nobres vereadores municipais em regime de urgência na sessão ordinária agendada para o dia 23 de fevereiro, cuja ementa segue abaixo. Projeto de lei número 12/2023, autoriza o Poder Executivo a contratar um nutricionista em caráter temporário por excepcional interesse público e dá outras providências. Contando com a costumeira atenção de Vossa Excelência e seus pares na apreciação dos projetos de interesse da Sociedade Nova Boa Vistense, renovando nesse momento o nosso apreço, estima e consideração. Atenciosamente, Daniel Talheimer, Prefeito Municipal. Passamos para a segunda fase da sessão, grande expediente. Esse espaço é reservado à palavra livre e cada vereador possui um tempo de 10 minutos. Concedo a palavra ao vereador Hildo Couver. Minha saudação ao presidente Ricardo Salsa, ao Joel, que faz com que nossas sessões cheguem nos meios de comunicação social, colegas vereadores, assessor jurídico. Primeiramente, eu queria agradecer e também, assim, anunciar, porque quando coisas boas acontecem, também a gente tem que anunciar os melhoramentos que foram feitos nas estradas ultimamente. Por exemplo, as roçadas, que fez com que a visibilidade do que trafega em nossas estradas ficou 100% melhor do que estava, e assim evitar até alguns possíveis acidentes. E também, assim, ouvindo a manifestação das pessoas que receberam
essas melhorias, ligações asfálticas que estão sendo feitas, foram feitas, que estão sendo feitas. Eu acho que é um projeto que deu certo e vai perdurar por muito tempo. Quando a gente deixa a população satisfeita, a gente também fica satisfeito, né? A população tem prazer em morar, e trabalhar e progredir em nosso município. Há poucos dias, também, estava falando com o prefeito em exercício da Barra Funda, porque havia comentários que eu não teria interesse em fazer a parte que compete a eles. Assim como eu e o prefeito já fomos conversar pessoalmente por ele, já no, antes das eleições do primeiro mandato, que o nosso interesse era fazer a nossa parte, e nós iríamos fazer a nossa parte até a divisa do município. Mas, segundo o vice-prefeito em exercício, ele falou e prometeu que eles têm interesse e vão fazer a parte deles também. Então, assim, já tirou um pouco as dúvidas. E nós, enquanto isso, né, vamos aguardando a conclusão da segunda etapa, que não deve demorar muito. Aí, quem sabe, eles falaram que vão começar esse ano e fazer a parte de Barra Funda também. Também esteve conversando com a secretária Marlene a respeito de algumas lixeiras que faltam na Cidade Baixa, ali no prolongamento da Avenida Jacob Wagner Sobrinho. Tem umas lixeiras, mas estão ficando pequenas, a população aumenta, não cabe mais dentro, aí acaba se colocando lixo no chão. E para a saúde pública, isso não é bom, porque os animais espalham o lixo e depois fica difícil para recolher. Segundo ela, diz que falta só ainda os letreiros, né, colocar na lixeira, que serão também colocadas. E também existe ali uma lâmpada que ficou um pouco escura em frente à Igreja dos Crentes, que deve receber uma limpeza, uma troca. E também faltam algumas placas ainda no interior e caíram. Algumas com essas roçadas foram até deslocadas e estão no chão. Eu acho que é bom o quanto antes levantar essas placas, inclusive ali onde tem abrigo, ali tem umas placas caídas no chão, né, com as crianças, torna um pouco perigoso. Então, que sejam levantadas. E essas placas no interior também, pessoal que vem de fora, seguidamente eles perguntam aonde fica o município tal, onde fica o outro, né? Umas existem, estão caídas, outras nem existem. Mas não é muito, dá bem para recuperar. Também queria destacar a aquisição, né, essa draga que foi recebida. É uma boa conquista, né, para melhorar ainda mais, né, os trabalhos que estão para fazer, que estão sendo feitos no município. É um reforço a mais, né, um rendimento a mais que ela pode trazer e facilitar essas melhorias nas estradas. Também queria deixar os pêsames aos familiares do nosso amigo Valcírio Kunzler, que tão inesperadamente, né, sofreu um acidente e partiu. Eu até ia dizer para a Câmara de Vereadores oficializar um documento, né, de condolências à família, sendo que o próprio pai do suplente, que foi companheiro, né, de jornada, que seja endereçado para a família. É isso que eu tinha para hoje. Muito obrigado.
Concedo a palavra ao vereador Neuri Stagmeier. Quero cumprimentar o senhor presidente Ricardo, nobres colegas vereadores, aos funcionários dessa casa, ao Joel. Uma boa noite a todos que nos acompanham pelas redes sociais. Em primeiro lugar, eu quero aqui consternar a minha tristeza em meu nome e em nome do PDT de Nova Boa Vista, com o falecimento de um amigo e colega meu, inclusive, há muitos e muitos anos na banda Os Geniais, né? É meu compadre, Valcírio Kuzler, e concernar, então, os sentimentos também ao Jucemar, que é filiado no PDT e suplente dessa casa. E a gente sabe que a morte não tem hora, e muitas pessoas partem por doenças, Valcírio Kuzler por motivo de um acidente, e a gente que sabe que nunca estamos preparados, a família, os amigos, vizinhos, familiares, a partida de ninguém. Então, vai aí os nossos sinceros sentimentos à família de Valcírio Kuzler, pelo seu passamento hoje, em meu nome, em nome do PDT de Nova Boa Vista. Quero aqui iniciar minha fala com preocupação com a estiagem, a seca que vem assolando nosso município, nossa região. A gente teve uma chuva hoje de um volume bom até, mas nós todos soubemos que os dias de sol que tivemos em nosso município prejudicaram muito essa próxima colheita. Mais uma vez, é triste ver mais um ano, mais uma safra praticamente perdida dos nossos agricultores. E a gente sabe que não é fácil, hoje em dia, de plantar, o custo muito elevado da produção, do plantio e também do cuidado da aplicação de herbicidas, inseticidas, no plantio da soja e do milho. Quero me consternar também com essa tristeza desses nossos agricultores, dizer que o prefeito decretou situação de emergência, é algo que estava sendo solicitado por nossos agricultores, por nós aqui dessa casa também. E, mesmo assim, é muito triste ver a frustração dos nossos agricultores com essa falta de chuva em nosso município e nossa região. Queira Deus que consiga ser atendido pelo Estado esse pedido de situação de emergência, para que talvez o governo estadual, federal, nós mande recursos e, com isso, amenize
a frustração de mais uma safra dos nossos agricultores. Quero aqui também destacar do empenho de pessoas para que fosse possível nós receber essa draga que está aí em frente à prefeitura, em frente à praça municipal. Dizer que foi uma insistência do prefeito, junto com o ex-vereador Martinasso, que estiveram em Porto Alegre e, naquele dia, Nova Boa Vista não tinha sido agraciado com essa máquina e, como tinha sobrado um valor considerável da licitação, o prefeito pediu para o Martinasso ir na casa do deputado Franciscão e lá ligaram para o deputado Busato e, com uma insistência para atender a ligação, ele retornou posteriormente e aí foi feito o pedido que Boa Vista, Nova Boa Vista, fosse incluído na cedência dessa máquina, essa draga, e foi confirmado, então, mais 14 municípios, onde que Nova Boa Vista, então, foi também incluído com essa máquina, e mais 13 municípios que, como falei, foi uma sobra da licitação, e fizeram mais uma licitação, e foi possível, então, receber essa máquina. Parabéns a todos que fizeram parte desta conquista para que nós tivéssemos essa máquina, porque é muito interessante a gente trazer essa notícia para os nossos munícipes, porque com a máquina que vai ser comprada ainda pelo município, uma vai ficar diretamente na pedreira do nosso município, lá em Jabuticaba, para que assim pode ser feito as pedras para a base do asfalto e, posteriormente, comprado uma peneira para o britador lá e fazer as pedras menores para que seja feito, então, também o trabalho de recuperação e de colocação de brita em todas as estradas do nosso município. Também quero parabenizar aqui o prefeito, o vice-prefeito, a Secretaria de Obras, pela iniciativa em contratar uma máquina para fazer as roçadas, como já foi falado por vários vereadores aqui dessa casa, e as roçadas na beira das nossas estradas. O vereador Tchola, acho que lembra que eu já pedi, eu acho que Vossa Excelência também, na administração passada, nós pedimos aqui que fosse locada uma máquina para fazer esse trabalho que vem, como o vereador Ilgo disse também, veio com muita alegria melhorar a situação das nossas estradas, a limpeza das capoeiras, as matas, e também com mais visibilidade e, assim, também dando mais melhores condições para a traficabilidade das estradas do nosso interior. Quero também comunicar aos moradores de Linha Jabuticaba que estive em reunião mais uma vez com o prefeito municipal, onde que ele me autorizou a comunicar essa comunidade que será perfurado um poço artesiano com recursos próprios do município. Havia uma perspectiva de ser utilizada a máquina do Estado, que parece que tem dois poços confirmados para o nosso município, mas devido à demora, esse poço em Linha Jabuticaba vai ser perfurado com recursos próprios
do nosso município. Eu pedi urgência para essa perfuração e o prefeito me autorizou a dizer que já autorizou a licitação para licitar uma máquina de perfuração para que essa comunidade, então, tenha resolvido o problema de água que lá já existe por muito tempo e eu venho batalhando há muito tempo também e não vou parar até que não seja resolvido esse problema. Também em reunião com o prefeito Daniel, eu solicitei que seja feito em duas comunidades do nosso município, porque me parece que são as duas que ainda não têm esse benefício de ter em frente a igreja ou o salão um asfalto ou um calçamento. Então, que seja feito em frente à igreja da comunidade evangélica de Jabuticaba, um trecho em frente à igreja até no campo de futebol. E também o prefeito disse que vai fazer isso. Como também solicitei que seja feito lá na Caúna, a subida que vem de Nova Boa Vista para Caúna, que o morro aí perto das igrejas e do salão, até a frente do salão, então, da ecumênico das comunidades católica e evangélica de Caúna. Fico feliz em poder ajudar mais uma vez essas comunidades, porque me dediquei muito já, quando prefeito do município, na construção, na ampliação do ginásio do Salão Ecumênico de Linha Caúna, também do campo de Jabuticaba. E como vereador, já dediquei muito também na legalização do terreno e da verbação do ginásio do Salão Ecumênico de Caúna, para que ele fosse doado para o município e receber recursos, então, como está sendo recebido. Convém ressaltar que fico feliz em retribuir na Caúna, Jabuticaba, em todo o município, naquilo que eu posso e para aqueles que me votaram. Era isso que eu tinha para hoje. Meu muito obrigado e uma boa noite a todos. Concedo a palavra ao vereador André Barpe. Boa noite a todos. Presidente Ricardo, assessor Marcos, agente Jefferson, nobres colegas vereadores, Diário RS, Joel, quem está assistindo nós pelo Face, Diário também. Fica aqui só uma lembrança, um comentário sobre nossa viagem a Brasília, né, Fernando? Semana passada. Quero agradecer ao presidente Ricardo ter disponibilizado para nós essa viagem. De extrema importância, onde nós conversamos com vários deputados, senador, assessor de senador, né? Mas o que fica... Muitas vezes o cara fica constrangido, é a quantidade de povo que vai a Brasília, seja prefeitos, secretários, vereadores, mendigando verbas, de onde é que essas verbas saem aqui dos nossos municípios. Seja o município aqui do Sul, seja o município lá do Norte, Nordeste, etc. Né? Essa peregrinação que nós fizemos a Brasília, espero que dê frutos, né, Fernando? Onde é que nós tivemos nos gabinetes. Mas não é fácil, o cara chega no final da tarde, exausto, tanto caminhar, tanto conversar, mas é para o bem do nosso município. Eu sempre digo, se nós não vamos, a busca desse recurso, os outros municípios vão. Por isso, eu sempre digo
a vocês, vocês vereadores que tiveram à frente do deputado, né, vão lá, batem na porta, cobram eles para eles mandar recurso aqui para o nosso município, para o nosso município crescer cada vez mais, indiferente do partido. Sobre os acontecimentos das últimas semanas aqui em Nova Vista, semana passada, muitas pessoas me ligaram, mandaram mensagem, né, sobre o atropelamento aí do nosso querido Biduca, né, pai do nosso suplente Biduquinha, até o nosso colega lá do Grêmio Esportivo Shell, que aconteceu esse caso lá, que houve atropelamento, nosso Porva, né, mais conhecido como Marcelo. Isso está sendo desenhado há vários anos, desde que as nossas fábricas estão lá nesse setor. Falei com o Daniel, falei com o Cretes, prefeito e vice-prefeito, que seja quanto antes colocado esse calçadão aí, agora com o nosso trecho municipal. Né? Espero que não aconteça mais acidentes, vítimas. Né? Não é fácil quem passa por esse acontecimento, de quem atropela, de quem os familiares agora que estão passando essa dor da perda do Biduca. Espero que não aconteça com um familiar nosso. Não aconteça mais. E também não é só calçadão, não é só ciclovia, precisa colocar redutor de velocidade. Né? Porque assim, muitas vezes o cara que está aí no Grêmio Esportivo Shell, o cara está aí jogando bola, está aí amizade, né? O pessoal passa aí em 100 e poucos por hora. E vocês já sabem que aqui é um trecho perímetro urbano. E dentro do perímetro urbano é 40 por hora. Eu acho que a Brigada Municipal tem que se fazer presente nesse local, né? E colocar multas nos infratores. Eu acho que isso é muito importante para não acontecer mais isso, né? Me permite uma parte, não, sem problema. Eu já quero também aproveitar esse momento e dizer realmente que concordo com a sua fala e pedir, já incluir, que a brigada também fique de manhã às 7h30 aí no colégio Santos Anjos. Eu já pedi várias vezes para o policial aqui de Nova Boa Vista, o Dutra, e quero pedir mais uma vez aqui na Câmara que se faça isso e multe as pessoas que passam contramão lá. Eu acho que a Brigada tem essa função e deve ser cumprido isso, porque agora com o início das aulas, é muito perigoso as pessoas que descem contramão aí no Colégio Santos Anjos, e peço aqui que seja até oficiada a Brigada Militar para que faça um atendimento especial naquele horário de manhã aí no colégio. Obrigado, vereador. Beleza, vereador Yuri, pelas tuas colocações. Também sobre esse acontecimento de domingo aqui na Boa Vista, muitas pessoas também me ligam, me mandaram mensagem, mas eu sempre falo, não sou delegado, não sou policial, e espero que a justiça tome o seu devido procedimento, né, do que aconteceu. Né? Espero que esse jovem coloque a mão na cabeça, pense, reflita, né, e que o caminho só tem um. Né? Conheço a família de vários anos, trabalhei, né, com A, B, C, tudo gente de fundamento. Né? O guri, não sei o que aconteceu, mas espero que ele bota a mão na cabeça, que nem eu falo, e siga o caminho do bem. Né? Muitas vezes não sei o que aconteceu, o cara não é, né? Mas tem que pensar com carinho. Né? Seja em nossas sociedades, também sobre, falo sobre drogadição. Eu acho que nós temos que pensar aqui em Nova Boa Vista, projetos em cima de drogadição. Nós temos crianças na praça de 12, 15, 16, até 20 anos, hoje na praça. O que estão fazendo? Não sei. Eu acho que o lugar de criança é em casa. Né? E aí que começa o envolvimento com droga, cigarro e etc. Nós que somos pais, avós aqui,
Nós temos que começar a pensar diferente na Boa Vista. Eu sei que vem muitas pessoas de fora aqui agora trabalhar nossas empresas, mas nós temos que cultivar nossas raízes. E as nossas raízes, todo mundo sabe, né? Seja o município vizinho aqui de Sarandi, município mãe, que nós aqui, um povo hospitaleiro, educado, nossas escolas aqui. Peço mais uma vez também o nosso emenda impositiva que seja realizada lá em cima do colégio municipal, o cercamento daquele colégio. Não é presídio, não, é segurança. Nosso mundo aí fora está muito complicado. Hoje você tem acesso a N coisas dentro do nosso celular. Quem sabe utilizar o celular para o lado bem é uma coisa 10. Mas quem sabe utilizar para o lado ruim, minha gente, você vai lá no Google, coloca, aparece tudo. Nós temos que começar a pensar diferente. Nós temos que começar a prevenir. Depois é tarde que acontece. Depois não adianta nós começar, porque não, é tarde. Aconteceu lá em Brasília, aconteceu lá. Não, acontece aqui também. Sem problema. Quanto ao cercamento, acho que já que nós abrimos mão, né, que essas emendas foram direcionadas em coletivo, então que cobrar do prefeito esse cercamento, porque já foi... Eu também já recebi reclamações de algumas mães, que até crianças têm bastante chance de sair de lá e ir para a rua. Então, uma criança na rua, hoje em dia, é o maior perigo, como a gente vê aí toda hora. Eu vejo ali em frente à minha casa, ali, tem lombada, tem faixa de proteção, passam ali 80 quando não é 100 km por hora, muitas vezes. E aí eu acho que, como já foi colocado e para o colega Neuri, Ochola, demais vereadores, eu acho que temos que ter uma atuação da brigada para respeitar. Existem as placas de velocidade. Uma vez eu tenho conversado e eles falaram que enquanto não teria sinalização, né, eles não teriam permissão de fazer essas cobranças, essas multas, né? Mas eu acho que agora a nossa cidade está sinalizada, então eu acho que temos que exigir da polícia também uma atuação um pouquinho mais efetiva. Obrigado. Beleza, vereador Hildo. Também quero convidar o pessoal de Nova Boa Vista, região, para vir assistir as nossas semifinais do futebol de campo aqui em Nova Boa Vista. Deve começar em março agora, primeiro final de semana de março, as semifinais. Que vai, com certeza vai dar dois belos jogos, não só como principal, como aspirantes também, com belas equipes, né? E também quero convidar também o pessoal que pode assistir o Ui também junto, sábado e tarde, lá em Engenho Velho, a final do regional de veterano. O Neco Nova Boa Vista mais uma vez está na final, né, contra a equipe de Engenho Velho. Né? Todas as equipes de Nova Vista cederam jogadores para esse veterano. Né? E eu acho que se nós, como é que digo, pegar junto, temos toda a chance de ser campeão. Mas temos que sempre respeitar a equipe de Engenho Velho, equipe muito boa. Mas nós temos que pensar sempre positivo e em busca do título. Que eu tinha para hoje, muito obrigado, ótima semana a todos. Passo a presidência dos trabalhos ao vice-presidente da mesa, vereador Éder Knopp, para pronunciar-me. Assumo a direção dos trabalhos e, de imediato, passo a palavra ao vereador Ricardo Sausen. Saudações aos colegas vereadores, servidores dessa casa, assistente jurídico Marcos, legislativo Jefferson, em especial os munícipes Nova Boa Vistense, ao Joel, e aos que honram nossa com sua presença, e ainda aos que nos acompanham pelos meios de comunicação e redes sociais. Gostaria de registrar que essa semana, para mim, assim certamente para todos os munícipes,
fomos surpreendidos com os atos de vandalismo e também com o lamentável fato do furto ocorrido em relação ao veículo da Secretaria Municipal de Educação. A cada dia que passa, observamos que a questão de segurança pública é uma problemática mais presente. E por isso, acredito que devemos nos esforçar e buscar meios de auxiliar as autoridades e não apenas adotar uma conduta passiva, mas sermos cidadãos conscientes e ativos, também nesse campo de nossas vidas. Esperamos que em breve esse caso seja resolvido e os culpados sejam devidamente punidos e responsabilizados pelos danos e prejuízos causados na forma de lei. Ainda sobre esse acontecimento, quero registrar que estive conversando com o prefeito Daniel essa semana e, diante do ocorrido, manifestei-me minha preocupação com a segurança dos bens públicos do município, assim como a segurança das pessoas. Nesse caminhar, solicitei uma atenção especial ao poder público para que sejam realizados, principalmente na escola, ao qual os colegas Chola e Neuri já falaram, ele falou que iria tratar com o setor de engenharia para montar um projeto, pois trata-se de professores, prestadores de serviços e crianças. E hoje, nobre vereador, foi inaugurado lá a nova tecnologia, né? As lousas, se eu não estou enganado. Agora não me passa a cabeça quantos mil reais foi investido naquele colégio. 500 mil reais, né? Eu acho que mais do que na hora já está, né, para nós cobrar mais uma vez, né, indiferente, para colocar a segurança lá, né, porque é um investimento muito alto. Né, e sem falar o maior investimento que nós temos em Nova Boa Vista, que vão ser futuros prefeitos, futuros vereadores, e quem sabe, ninguém sabe, ser um futuro presidente, ninguém sabe ali na frente. Né, são tudo crianças, e ninguém sabe o futuro que elas vão ter. E são a nossa maior riqueza que nós estamos na Boa Vista. Né. Muito obrigado. Beleza, obrigado, Chola. Que nem eu conversei com ele pessoalmente e ele me falou que ia tratar esse projeto com o setor de engenharia, mas está bem encaminhado. Ele falou que agora, devido aos fatos que aconteceram, que ele ia dar uma focada nesse projeto aí, mas esperamos que possa sair para a nossa comunidade. E que nem o Chola falou, as crianças são os nossos futuros da nossa cidade, quem sabe sejam vereadores, presidente de câmara, vice-prefeito ou até prefeito da nossa cidade. Falando sobre isso, gostaria também que seja por meio de monitoramento, por meio de instalações de câmera de vídeo, investimento em infraestruturas de proteção e segurança, pedir mais apoio ao policiamento, enfim, que seja dada atenção especial nesse sentido. Acredito que essa é uma preocupação de todos nós e também a administração, que certamente vai buscar melhorias nesse aspecto. Por fim, também coloquei o Poder Legislativo à disposição para auxiliar em tudo que estiver ao nosso alcance. Nesse mesmo dia, conversando com o prefeito Daniel, ele me deu uma notícia boa, como o vereador Neuri e Chola fizeram a cobrança sobre a questão da municipalização. Saiu o decreto que foi concedida pelo DAIR a municipalização, e também, em forma disso, nos próximos dias, a Secretaria de Obras estarão dando início aos trabalhos para alargamento, e os projetos já estão prontos, só falta a questão de poucos dias aí para começar dar andamento no trabalho. Também quero fazer como o Chola fez o convite para sábado, dia 25, no município de Engenho Velho, enfrentando a equipe de Engenho Velho, nossa CMD Nova Boa Vista, que está bem representado, principalmente pelo treinador Chola. Então, a gente espera que possa vir trazer um título para nossa Nova Boa Vista novamente. E a gente fica muito orgulhoso de estar numa final
imagina trazendo um título para nós. De antemão, também vou falar um comentário sobre sexta-noite. O CMD vai ter a reunião sobre a questão das semifinais do municipal, das categorias aspirantes e principal, no que não haverá rodada esse final de semana devido ao campeonato de veteranos da final, pois tem várias equipes que têm jogadores cedidos ao município. Então, acredito que, a princípio, será dia 4, uma semifinal, e dia 11, outro, devido à festa de dia 5 da comunidade da Jabuticaba e dia 12 na Cachoeirinha. Então, e também para dar dois jogos com grande público, acredito que seria uma boa ideia. Também falar que será transmitido os dois jogos das semifinais, tanto pela categoria aspirantes como principal. Venho também externar os votos de pesar à família de Valcírio Kuzler, do nosso colega vereador Jucimar. Assim, sem mais para o momento, coloco-me à disposição da comunidade Nova Boa Vistense, renovando cordais saudações. Boa noite a todos. Convido o vereador Ricardo Sausen para que ele assuma a direção dos trabalhos da mesa. Agradeço ao vereador Éder Knopp por ter me substituído e daremos prosseguimento aos trabalhos. Passamos para a terceira fase da sessão, ordem do dia. Discussão e votação das proposições. Solicito ao agente legislativo para que faça a leitura do projeto de lei do Executivo número 011/2023. Projeto de Lei número 11/2023. Abre créditos suplementares no orçamento do município, indica recursos e dá outras providências. Justificativa. Excelentíssimo presidente e nobres vereadores, apresentamos o incluso projeto de lei a fim de que mereça análise e aprovação dos integrantes desta colenda da Casa Legislativa. Trata-se de proposição que visa adequar o orçamento municipal para que se possa atender a demanda das atividades do ano de 2023, para fazer frente à demanda da Secretaria de Administração e Turismo, Obras Públicas, Serviços Urbanos e Trânsito e Secretaria de Educação, Cultura e Desporto, demonstrando nas naturezas de despesa para atender à demanda das mesmas. Do exposto, colocamos a apreciação dos nobres vereadores do presente projeto de lei, contando com a unânime aprovação em regime de urgência. Atenciosamente, Daniel Talheimer, Prefeito Municipal. Os pareceres jurídico e das comissões são favoráveis. Em votação, vereadores que aprovam o projeto de lei do Executivo número 011/2023 permaneçam como estão. Os que discordam se manifestam colocando-se em pé. Declaro o projeto aprovado por unanimidade. Solicito ao secretário da mesa para que faça a leitura do projeto de lei do Executivo número 012/2023. Projeto de lei número 012/2023. Autoriza o Poder Executivo a contratar um nutricionista em caráter temporário por excepcional interesse público e dá outras providências. Justificativa do projeto de lei. Senhor presidente, nobres vereadores, apresentamos o presente projeto de lei a fim de que mereça análise e aprovação dos integrantes desta colenda casa. Trata-se de autorizar a contratação emergencial de nutricionista para atuar junto à Secretaria Municipal de Educação, Cultura e Desporto, conforme requerimento da secretaria que segue anexo. Se exige que no plano de ação a ser elaborado pelo município na gestão da merenda escolar e o cumprimento de metas, a contratação desse profissional exclusivo para alimentação escolar. A contratação, conforme referido no projeto de lei,
se dará através do aproveitamento da ordem de classificação do processo seletivo simplificado número 005/2022. Em caso de não preenchimento das vagas, realizar-se a novo projeto seletivo. Entendemos que não há necessidade de cálculo de impacto econômico orçamentário, haja vista não haver aumento de gasto com o pessoal, pois se trata de substituição de profissional. Quanto à questão orçamentária, serão ajustadas as dotações dentro da Secretaria. Do exposto, colocamos a apreciação dos nobres vereadores e o presente projeto de lei, contando com a unânime aprovação em regime de urgência. Daniel Talheimer, Prefeito Municipal. Coloco o projeto em discussão. Os pareceres jurídicos e das comissões são favoráveis. Em votação, vereadores que aprovam o projeto de lei do Executivo número 012/2023, permaneçam como estão. Os que discordam se manifestem se colocando em pé. Declaro o projeto aprovado por unanimidade. Solicito ao agente legislativo para que faça a leitura do projeto de resolução do Legislativo número 003/2023. Projeto de resolução número 003/2023. Autoriza a viagem de até 3 vereadores a Porto Alegre. Justificativa. Justifica-se a presente proposição, tendo em vista a intenção de os vereadores municipais realizarem visitas a gabinetes de parlamentares, deputados estaduais, secretarias estaduais e órgãos do governo estadual, para acompanhar o andamento dos pleitos municipais e buscar a liberação de recursos para o município de Nova Boa Vista. Destaca-se a importância das viagens de vereadores para tratar de assuntos de interesse do município, tendo em vista que existem diversos projetos protocolados pela municipalidade que podem reverter-se em benefícios para a população nova boavistense. Pelas razões acima, solicitamos a aprovação do referido projeto de resolução, uma vez que se trata de matéria interna deste Poder Legislativo. Atenciosamente, Ricardo Sausen, Presidente do Poder Legislativo, Éder Knopp, Vice-Presidente do Poder Legislativo, e Eider Virles Milani, Secretário do Poder Legislativo. Coloco o projeto em discussão. Os pareceres jurídico e das comissões são favoráveis. Em votação, vereadores que aprovam o projeto da resolução do Legislativo número 003/2023, permaneçam como estão. Os que discordam, se manifestem se colocando em pé. Declaro o projeto aprovado por unanimidade. Passamos para a quarta fase da sessão, explicações pessoais. Os vereadores que desejam falar possuem um espaço de 3 minutos. Nada mais havendo a tratar, agradeço a presença de todos e declaro encerrada essa sessão ordinária e convoco os nobres colegas para a próxima sessão ordinária a se realizar no dia 7 de março de 2023. A partir das 19 horas, na Câmara de Vereadores de Nova Boa Vista. Boa noite a todos.